por quê? Porque iríamos começar a comemorar o dia do índio. Você sabe qual é o dia que se comemora o dia do índio? Dia 19 de abril. E durante toda essa semana nós estaremos falando sobre o índio. E agora, Jardim, nós vamos fazer a nossa oração para dar início ao nosso dia. Bem legal, né? Vamos todos fechar os olhos? Vamos. Então vamos lá, né? Querido Pai, eu quero te agradecer por mais esse dia. Te peço que abençoe a nossa vida, a nossa família e o nosso Brasil e todos os índios também. Te pedimos tudo isso em nome de Jesus. Amém. Amém. E agora nós vamos cantar a musiquinha do índio. Quero ver se vocês vão lembrar essa musiquinha. Vamos cantar tudo junto? Capricho na atividade, na pintura, que a tia Dai está aqui esperando vocês com as fotos, hein?